Boa noite. Boa, noite. Boa noite, muito Boa noite. obrigado Obrigado a eu pelo convite E, e por todo, todo mundo que está aqui presente yeah. Eu tenho aqui Best rapper alive yes. Ator yeah. Diretor artístico da LS E eu ousei por Fashion designer é, yes. true? é verdade O que é que a mulher Do comunista Diz quando o Viagra Perde o efeito Olha, eu nunca vivi num país comunista. Então, não sei o é. que, que é que há, mas o assim, pouco que devo saber. Eu não sei o que é que os comunistas. É. <laughs> Quer dizer, normalmente países comunistas, tipo China, right? Uh -huh. um, mas eu desconheço muito aquela realidade mesmo. O que é que a mulher do comunista diz quando o Viagra perde o efeito? Foi-se o martelo camarada <laughs> nunca saberia <Yeah>, yeah, <laughs> de forma yeah. alguma eu por acaso gosto muito dessas perguntas porque o pessoal acha que tem lógica mas não não tem nada não, não tem nada nunca. vamos começar pelo dias santana bro. conta-nos a experiência de gravar um filme numa década e só o ver uma década depois olha um, hum. eu vejo isso em duas perspectivas a primeira perspectiva foi uma porta que se abriu para Angola onde uh, nós tivemos um portfólio que, que englobava artistas não só nacionais, como também internacionais de grande gabarito, estamos a falar de pessoas tipo Hakim Kazim, pessoas que fizeram aqueles, foram protagonistas de uh, filmes que de, encheram as plateias, e ao mesmo tempo foi a relevância de nós termos tido o Maradona como o, o, o oh. escritório guionista do próprio filme. Então, nós tínhamos uns 50% daquilo uh, na perspectiva de que levávamos a nossa bandeira angolana Estamos a ouvir-te. <laughs> ah, okay. A perspectiva de levamos a nossa bandeira angolana para além fronteiras, porque acredito que éramos mais de uh, 17 ou 20 atores angolanos. Ao mesmo tempo, foi todo o alvoroço que houve em torno do filme, que é a perspectiva negativa, né que é a sensação de que é triste, como os angolanos não acreditam nos angolanos. Porque lembro-me de quando eles tiveram cá, Houve um casting onde uma maior parte de todos os atores de, de renome de, de participaram. Cinema, participaram. Muitos até foram reprovados. Mas, em contrapartida, a própria a própria marca, que é o Chris Rock, que gerou um, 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 um cineasta extremamente famoso, vai ter com marcas, não vou aqui citar, e eles acharam que fosse mais um filme. Quando nós estamos a falar de filmes que levavam-nos para bem longe uhum. tanto que fomos que conseguimos ficar duas semanas consecutivas no topo número um do, do Netflix então acho que é perspectivas contraditórias mas uma saudável uma negativa por acaso o da forma como a coisa foi feita tu corrias o risco vocês corriam o risco de nunca terem visto o filme se não fosse a Netflix portanto por causa de, dos business todos entre o tempo em que foi feito e o tempo em que foi yeah. em que foi determinado, na, né? na verdade não, na verdade não porque nós já tivemos acesso ao filme muito antes porque havia outros deles uh, na, na carteira. Ah, ok, uh, mas uh, vocês enquanto uh, atores e os, uh, os participantes ou já tem, ou o filme ou já estava noutras plataformas aberto ao público antes do Netflix? Não, o filme teve um, um 30 ou 40 por cento do patrocínio do, do pai do Jay. Ok. então logo eu tive acesso ao filme Mais treinamento do, do JD, só por yeah. isso ah, ok, ok, pronto porque, uh, uh, por exemplo, na altura em que, quando eu estava a fazer essa pergunta eu sei que o John Malkovich está a fazer um filme que se chama 100 anos e é suposto, o, o, o título do filme é 100 anos, o filme que tu não vais ver porque é suposto sair em, 2000 e, em 2115 e ele já, em princípio, já... era tá bem t... provável que se nós não tivéssemos o link do JD nunca assistiríamos ok, ok, <laughs> ok, portanto, é... Me... Yeah. <coughs> Tu começaste como o maior, como a maior parte dos músicos começaram, sendo bailarino de outros músicos. Essa fase da tua vida foi ou é essencial para a pessoa que tu és hoje? E se sim, achas que hoje em dia o mercado continua propício para que mais bailarinos se tornem grandes artistas? Olha, isso é um sinal para mim é um alarme e acaba sendo um sinal uh, negativo, porque temos que ir a fundo da questão saber por que os bailarinos deixam de ser bailarinos e passam todos a ser cantores ok ok é olhar na perspectiva de que algum vácuo algum algum problema alguma coisa que tem que ser identificada porque é que a dança acaba sendo, um porta, acaba sendo um acaba um, sendo um trampolim para música não, mas pronto eu falo na, na perspectiva de que eu acarreta essas multifacetas minhas tá eu consigo dançar consigo interpretar eu acho que eu nasci tipo o entretenimento não me prendo a a uh, padrões, não acho, eu sou árvore de box. Então tudo que eu acho que é uma inspiração para mim, eu consigo fazer, eu faço, e faço com paixão. Daí que eu sinto que consigo ter resultados uh, estupendos naqu naquilo que é a minha performance. E yeah, é, mas uh, a música a, sempre foi a minha maior paixão, mas uh, eu também uh, uh, quando eu comecei a dançar, nunca pensei que fosse cantar e se fosse me tornar o que é eu sou hoje. Ok, pois porque a é, é impressão que dá pelo que eu tive a ver é que tu eras artista muito antes de ser rapper estou errado mesmo eu acho que eu nasci artista por, por três motivos um deles é a minha via minha via artística que vem logo do leque familiar ok um, eu nasci em Bengala uh, veio de uma família onde os meus tios já eram famosos em Bengala, músicos. Tinha, tinha, tinha inclusive uma tia que também era uma das meus dançarinas, dos Bismas das Acácias. Ok. Então, então o, o, a minha casa aos domingos era um anto cultural. Okay. Então, era normal que eu tivesse essas valências e bebesse desse povo todo, estás a ver? Ok, ok. Portanto, já cresce no, no próprio ambiente. É possível que as pessoas achem que tu tens um grande ego? É possível é possível que as pessoas achem que tu tens um grande ego. Aliás, yeah, eu tenho tu um tu grande é ego. Exatamente, mas é possível que as pessoas achem que tu tens um ego maior do que o que tu tens só de, só de, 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 de acompanhar <laughs> o teu trabalho yeah, e acho. acompanhar a tua forma <laughs> como tu és. É, e, e nesse cenário, eu preciso te perguntar: tu ainda tens quem te inspira? Nah. Nah, <laughs> não, nah, não, não. Sabe porquê? Porque, oh, Tiago, chega uma altura na vida que tu consegues perceber. Que onde a luz na escuridão as coisas repelem-se está a ver ok e quando tu sentes que tu quando eu, eu cresci com uma mãe não, não tive uma presença muito muito ativa do, do lado paterno então a minha mãe representava uh, essa dualidade está a ver e eu cresci ao lado de uma mãe que dizia que tudo é possível basta acreditar okay. está a ver e, e muitas das vezes uh, este ego depende muito da perspectiva se és novo uh, na minha perspectiva é um mecanismo de auto-defesa. Okay. Eu, tive, eu tive que me esforçar a, a, a me auto-proteger para não deixar que, um, quando fosse à escola, os colegas que pudessem ter acesso às sapatilhas ou roupas que eu não tinha acesso, ou que vinham de zonas onde eu não vinha, porque eu cresci num bairro gangster, estás a ver? E havia esse lado contraditório de que, quando tu saís de uma zona onde eu vivi durante muito tempo, parece que não tens muitas chances, muitas oportunidades. Yeah. E a minha mãe dizia, não filho, vai à frente, vai, à luta, nada é impossível. Tá então isso deu aquele... é um, é um ego saudável para mim. Ok, portanto, basicamente é a diferença que faz a mãe na vida de uma pessoa, né? Yes, sir. You, if you believe, you must achieve. Uh, então isso quer dizer que, assim, tipo, por exemplo, na escola tu já eras gajo de não ter as Nike que todo mundo tinha, yeah. mas achaste que os teus de bengo eram melhor do que as Nike de todo mundo? Não, não era nessa perspectiva, era na perspectiva de que eu tinha que estudar 10 vezes mais do que eles para eles terem meus amigos. Uau! Yeah. Ok. Era único, a minha mãe dizia que era o único acesso que eu tinha de me socializar, de me socializar. Porque havia, na altura que eu, que eu fiz, imagina, a 7ª 8 classe, já tinha noção das coisas, mas eu não tinha acesso a muita coisa. Aliás, a vida sempre foi difícil durante uma fase embrionária. E criei isto em mim, que é esse mecanismo de autodefesa, de dizer, ok, se a minha mãe disse que eu tenho que estudar, e estudar é grátis, então vou estudar o máximo para tirar 20, porque é a única forma que o Elmer e o Telmo vão ser meus amigos. Uau! Yeah. Ok. E como é gerir, primeiro, o teu ego... E depois, o ego dos outros artistas na qualidade de diretor artístico da L.S. Um, se recuarmos um bocadinho, o meu ego é, é um ego de saudável, me saudável okay. de mecanismo de então, defesa. então, eu aprendi muito cedo, Tiago, que não faz sentido de viver no universo como o nosso, não soubesse quem és. Ok, okay. Faz, -se faz sentido. Eu sempre soube quem eu sou. Então, eu não vejo, eu nunca olhei para os obstáculos, para as derrotas, para os fracassos como uma coisa destrutiva, porque aquilo é o que me instiga okay. a ser melhor. Tá okay. ok, o caos. Eu gosto quando me dizem que não podes, eu gosto quando me dizem que não vais, eu digo que não vais, sendo, não nice. podes, não tens capacidade, é isso que me motiva. Então, o meu ego não é um ego da Se tu se reparares tipo, eu não sou o um tipo de artista que estou constantemente em choques ou entro em polémicas é não. só eu a tua sou, cena que eu sou choca só a minha cena exatamente isso. tipo yeah. eu não estou aí eu não estou preocupado a minha na minha perspectiva de vida é é correto nenhuma ego estás a tá ver olhos vendados foco no objetivo o resto é move então, como é que tu geras o ego dos outros artistas na qualidade de artista, de diretor? Exatamente por essa, por essa capacidade que eu acho que é introspectiva e é boa. Eu sei, sei, recuar, sei medir espaços. eu acho que também foi uma das qualidades que o meu diretor geral percebeu logo, porque eu sempre tive uma relação saudável com todos eles. Ok. a ver. Independentemente de parecer que as pessoas... Eu tenho duas... Existem pessoas daqui que estão a nos assistir que estão, e que provavelmente também estão a assistir lá em casa. Onde eu não conheço esse cage. Yeah. Estás a ver? Yeah. Quem é esse material? Yeah. Esse cage não, é, não me parece... Porque eu não sou nada daquilo que parece, mas tenho plena consciência de tudo o que parece. Ok, okay. E o faço de propósito, porque é a única forma de me auto proteger e atingir os meus objetivos. Agora que falas sobre um, a ser diretor artístico da L&S, não era expectável que o fosses da carga por causa da relação way back que tens big. com o big. Ah. Olha, um ou seja, não é mal, da minha parte eu pensar que, ia yeah, diretor da LS, yeah, faz sentido carreira tens lá algum muito tempo, mas depois o big abriu uma modelo, então. Pela ligação, eu acho que é não, legítimo. Não, de forma alguma, porque sempre houve uma relação triangular. Durante muito tempo, Big Nail, o Cota Big Nelo o Kota Big, não Big porque é mais velho, por respeito, por ser o um mentor e tudo mais. O Kota Big sempre foi uh, um, um, um irmão pro republicano. Okay. ok. E durante muito tempo, ele, ele desempenhou esse papel dentro dele, esse republicano. Ok. Então, okay. não é nada que seja de outro mundo. Best Rapper Alive. Como é que tu achas que o público te vê? Porque depois essa é, essa é aquela parte uh, artística e do ego. Como é que tu achas que o público te vê a nível de rapper? Porque então tu já bazaste, tu já fazes boé de cenas. Yeah. Então e, e nós aqui gostamos de pôr logótipos no pipo. É só faz isso, é só faz aqui. É yeah, rotular. Como é que tu te vê? Como é que tu achas que o público te vê hoje em dia enquanto best rapper alive? Pai grande vai grande yeah, Sérgio porque um, chega uma altura tu, eu faço comparações muito precisas tu não podes esperar que a serpente tenha o mesmo conhecimento da águia ok partindo desse pressuposto então há, existem fãs e pessoas que rotulam e que têm opiniões muito próprias e que eu respeito por simplesmente porque eu sei que ele não tem o nível dele de sapiência, não chega até aí então eu não espero que tu me compreendas Okay. ok, Então, eu sei distinguir bem as coisas, separar o, sei separar o trigo do joio. Eu não vou esperar, se tu não tiveres o mesmo know-how que eu sobre nada da matéria, não espero que tu percebas. Então, não espero que me aplaudas. Então, quando as pessoas que, as pessoas que rotularem me dizem tipo, ah, eu não acho que ele é isso, assado, cozido, eu digo-lhe sempre, isso não é uma corrida de 100 metros, isso é uma coisa, isso é a é, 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 é vida. Isso é a vida. O tempo vai dizer, porque eu tenho uma experiência muito única e própria. Que o próprio Cota Big. Durante muito tempo chamar-lhe N nomes, N nomes, N nome, depois são eles mesmos que disseram é, que ele é, é lenda. Então é só uma questão de. O, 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 o fanatismo é isso. As pessoas não deixam de, de, de desempenhar o papel. Hoje, por exemplo, eu sinto nas redes sociais, que as pessoas têm uma força enorme de querer, já não apreciam as coisas. Na, na... Aliás, mesmo o teu programa, mesmo o teu talk show, eu acho que eu, uma, é de outro nível, uma coisa grande, por isso que eu aceitei. E eu acho que, e já falamos sobre isso, tu, eu acho que há alguma, alguma compatibilidade da forma como tu pensas, da forma como tu estruturas tu, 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 o, o, o teu humor. E é algo que identifica-me, identifica estás a ver? E, e eu, e muitas das vezes, eu acredito que tu também vives as mesmas experiências. As pessoas olham para ti e tipo, lá ah, eu não acho que ela tem piada, não, acho que... não é suposto que tu perceberes isso, então não há. Ainda bem que foste por aí, porque se calhar eu preciso agora de um conselho. Tu não paras para educar? Eu paro para educar. Ok. Eu okay. paro sempre para educar. Okay. Porque okay. Eu, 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 o que eu Olha, por exemplo, todos os santos dias, quando eu saio à rua, eu recebo feedback de todo mundo. Ok. Independentemente da faixa etária. Há pessoas que gostam de mim, por simplesmente gostam da forma como eu me há Quem gosta de mim, por acha que eu sou uma pessoa que tem algum conhecimento, há quem goste de mim, da forma, da minha retórica, eu tenho fãs de, vários... de, várias, de, de várias facetas, há quem gosta de mim porque acha que eu tenho um lado religioso muito ativo, muito forte, Ah, eu acho, aquele que olha para mim e diz, tipo, eu tento lhe compreender, mas parece que eu não lhe compreendo, mas eu gosto mas dele eu por ser o único, então, eu acho que é. essa avalanche de boas emoções é que me torna okay. a ser o queijo, então, eu, eu, o tempo vai dizer, eu acho que eles sabem que eu sou o pai grande. É top, <laughs> Por que, que os talibãs não têm aulas de condução e educação sexual no mesmo dia? Perde tempo a, a lidar com abusos, ok? <risos> <risos> Por que, que os talibãs não têm aulas de condução e educação sexual no mesmo dia? Alguém sabe? Os talibãs. É um assunto que está tá na moda agora. Para não cansarem os camelos. Ah, ok, ok. Disse eu gosto de em ti. <risos> <risos> não, não é, suposto, não é suposto ser uma amo <laughs> lógica. Eu gosto da ideia de tu pensares um bocado e eu tudo. não, não pensa só, é só mesmo um amo rápido. Yeah, <laughs> Agora diz-me: tu expões a tua filha publicamente, redes yeah. sociais, campanhas de moda. Como é ser famoso em Angola, educar uma criança e não obstante mantê-la por perto profissionalmente? E tendo sempre em conta que, apesar de seres uma figura pública, também tens direito à privacidade. Sim, eu, eu exponho a minha filha, por simplesmente, porque eu acho que ela já tem uma queda muito própria. Ok. ok Ela tem uma queda muito própria. Eu, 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 eu quando olho para a minha filha, olho na perspectiva de uma linhagem muito forte. estou tu, tu conhecer os meus irmãos, vai ver que eu sou muito diferente dos meus irmãos. Ok a minha mãe a minha mãe era muito diferente das irmãs dela tá tipo parece que nós temos um, um, um fator um, alguma coisa um fator X que é, que é que é de uma linhagem. E eu quando olhei para minha filha, olho para ela e percebo que ela também tem o mesmo fator. Então assim, olha, vais fazer o que tu quiseres fazer. Eu, por exemplo, não sabia nada de TikTok, ela é que me ensina TikTok. Okay. Ela é que faz é, muitas coisas, aliás, mesmo de, na fase embrionária logo, tão logo ela nasceu, já gostava de cantar, já gostava, de, quer dizer, ela wow. já tem sinais muito claros de que ela foi dada para o entretenimento. Eu não quero ser uma cortar, cortar isso. Eu acho que deixa ser o que ela quer ser. Eu vi Na base do respeito, claro, da responsabilidade também. Eu vi, eu vi recentemente um, um vídeo, ela estava tá a aprender as primeiras cenas em inglês, porque tu és, tu, eu, eu não sei se tu lhe obrigaste, mas tu és já bem international, né? tipo, desde sempre, tu, tu não suportas só o português, né? explica-se essa tua não. parada. Eu, eu, acho, eu acho que enquanto seres vivos nós temos que experimentar Ok. okay? O, nós somos seres livres. Não? O livre-arbítrio, as pessoas tem que fazer uma introspeção e uma interpretação concreta do que, que é isso. É, é a capacidade de tu viajar onde tu quiseres, sem limites. Desde que tu não ultrapasses as leis e normas de uma sociedade. Tá a ver? Eu acho que a minha filha, por tudo aquilo que ela absorve, eu, se, se ela absorver só em português, pode até filtrar o conteúdo que não é tão próprio para ela. Okay. Mas se eu conseguir fazer um, um, um push-up um update maior, ela vai ter um know-how tão grande quanto o meu. Então, eu logo disse à mãe dela: olha, essa miúda gosta de falar, tem um dom de, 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 de ser oradora e por aí fora, então deixa ela aprender tudo o que ela puder aprender. Então, vou os espaços livres que ela tiver, eu vou encher cursos de inglês, cursos do de, de que for necessário para ela poder preencher, porque eu acho que ela tem uma capacidade vasta de absorção. Tu achas que estás, de alguma forma, compensar pela tua infância? Porque tu cresceste num ambiente culturalmente yeah. rico, uhum. mas eu não sei até que ponto é que, até porque os tempos eram outros, as dificuldades eram outras, yeah. eu não sei até que ponto é que tu tinhas os teus velhos, a tua mãe, uh, yeah. tão próxima e a indicar-te. Provavelmente, se tu foste arranjando alguns uh, mecanismos de defesa, foi porque se calhar não tinhas tanto apoio como yeah. aquele que tu queres dar à tua filha. É, é um bocado nesse sentido. É muito por aí, muito por aí. Imagino, eu hoje falo inglês fluentemente falo tão meio inglês como falo português, mas se eu te disser a forma como eu aprendi a falar inglês, filmes? Não, eu saía todos os dias da escola na altura estudava na juventude e ficava eu vivia no prenda na angoshula quem conhece deve saber naquela né, zona yeah. e, e pronto é um ambiente um bocadinho Tuff. heavy e mas eu sempre tive um foco isso em detrimento daquilo que eu vi na minha própria mãe okay. a minha mãe imagina a minha mãe a minha mãe era uma médica Okay. E yeah, A minha mãe foi médica, a minha, minha mãe já é falecida, faleceu há um, um ano e meio atrás. Uh, mas eu vi uma senhora de punho forte a sair de Benguela para dar continuidade a, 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 ao curso superior em Luanda, a passar por dificuldade, a criar os filhos sozinha, uh, todos os dias, independentemente das dificuldades, acordar para ir para a faculdade para ir fora. Então, Uau! E, e, e a minha mãe. Tinha, já tens acho, outra base? Já, yeah, tem um, Way back. Então, sempre que eu saísse da escola, a minha mãe não tinha poder de, poder de compra, olha o poder econômico para poder pôr num curso de inglês. Então, eu ficava todos os dias dentro de uma igreja, que a Igreja de São Pedro, no Prenda, okay. uma igreja católica. Eles davam, percebi-me uma vez que fui lá brincar, percebi-me que davam um curso de inglês. Mas como era uma sala, eram salas de catequese, e as salas não tinham porta, era tudo aberto, eu podia estar longe sem pagar nada. E a minha mãe, sempre todos os dias, ela perguntava: mas o Egito vai, o meu nome é de casa é Egito. Egito. O jeito vai aonde? O jeito vai aonde? Mo deixa muito metido em confusão, em problemas. Que esse bairro é perigoso. É uma, alguma, uma amiga dela disse: "O teu filho fica todos os santos dias à tarde a assistir uma aula. A minha mãe chorou de lágrimas. Foi até essa escola, falou com o professor disse: "Ele não tem um para dar, mas deixa só o meu filho assistir. eu Vou trabalhar para dar esse dinheiro. Foi assim que eu aprendi a falar inglês. Entendeu? Tá e imagina. E depois virei professor nessa escola." Chateau! Yeah. <laughs> Virei professor dessa escola. Oh, Deus, stretch! Yeah. Calat! Calat! Yeah. <laughs> Virei professor dessa escola, acabei tudo o que tinha, fiz o. aquilo era. Uh, beginner, preliminary, uh, whatever, advanced, whatever, whatever, whatever. Depois fui para o IL, estudo de línguas, que fica okay. aí, yeah, fui para o IL, só para tirar certificado. Porque o certificado daquela escola não, não era credível. Exatamente. Yeah. Yeah. Então, eu acho que são essas coisas que, quando eu olho para a minha filha, eu quero poder dar o Jesus. máximo que eu puder quando eu estiver aqui, para ela poder absorver e saber que that's how we get it. Ah, yeah. Fuck. Por isso é que eu digo muitas vezes, people, um dos motivos que fez-me aceitar vir para aqui, eu acho que chegou aquela altura da minha vida que eu só tenho que saber como as coisas foram feitas, como foram construídas. Até quem olha para mim pensa que, tipo, yeah, isso veio do céu, na, É <laughs> Calha, <hard. risos> Calha really bem, hard. por causa da pergunta seguinte. Como é que chegaste a diretor artístico? Se fosses dama, eu podia perguntar se tinhas feito o teste do sofá. Porque, infelizmente, acontece aqui. <laughs> Mas, sendo uma ideia, eu percebo que, se eu pensar que é Joan, na minha cabeça, tu estás ligado a Elias há muito tempo. E é, é natural que enquanto carreira, é para podias só ser músico também, mas é natural, principalmente porque tu fazes boate de cenas, é natural. Mas como é que tu, foi uma coisa que foi sugerida, tu chegaste a um ponto em que ambicionaste, como é que isso funcionou? Não, isso foi de forma natural, eu nunca ambicionei. Tiago, eu digo-te uma coisa. Há duas coisas que eu não peço a Deus. Nunca peço dinheiro, só peço tempo porque o tempo é suficiente para poder mostrar aquilo que... Eu acho que o Republicano chegou a uma altura que ele olhou para mim, ele consegue fazer isso. De que forma? Eu conheço as múltiplas áreas da indústria, e conhecer bem, imagino. Quando eu fui dançarino, fui dançarino da Bruna Tatiara, fui dançarino do O2, fui dançarino do SSP, e por aí fora. Então, esses são os monstros da nossa música nacional. E são fazedores de coisas que eu até nem faço. exatamente. Então foi assim que eu comecei. Logo, significando dizer que existem múltiplos estilos, áreas como dança, música, arte, que eu conheço. Esse foi um ponto. O segundo ponto foi a minha forma de ser. Sou uma pessoa muito humble. Okay. Não parece, mas yeah. sou bem humilde. Um, então, a minha forma o de. Facto, eu acho que o facto de tu seres uh, essa imagem da arrogante. Yeah e vires aqui e republicano cota big notas mesmo que é mesmo são um fronting é, então o cenário front mesmo de bad boy é, é mesmo é. só um fronting porque onde eu cresci eu fui obrigado a ser forte eu fui obrigado a um, a bater de frente com as situações porque imagina eu, eu não, não tenho não tenho irmão mais velho eu tenho irmãs mais velhas okay. então eu é fui obrigado a ser o irmão, irmão. mais velho está okay. a ver okay. então aí, a lá situações prontos e focando no, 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 na questão do, do, do diretor artístico, uh, chegou uma altura. A Angola não sabe, eu sou fazedor de hits que transcendem o meu estilo. Okay. Já desde 2008 eu já escrevia para muitos cantores de renome do país. É, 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 eu acho que. <laughs> eu, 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 eu curto do, do Goza TV. Principalmente por causa disso, porque às vezes nós estamos a falar com um artista e nós conhecemos a vossa a biografia toda, yeah. mas afinal não conhecemos, não, não porque entretanto, lá está, se tu começaste com o 2 isso quer dizer que tu começaste na Kizomba, yeah. um, um não, tipo a, ainda recuo mais. Imagina, vou-vos contar já, sim, a história rapidamente. Não, não, estás tranquilo. Eu era dançarino de Kuduro <laughs> de um grupo chamado Os Tortulhos. Back in the 10. Ok, mas em Benguela ou já. Aqui? Não, cai, já cai? Cai? Cai Luana. Okay. E Mostra nesse tudo. processo, só por curiosidade, já o... fazias inglês? Eu já cons... fazia inglês. Já conciliava. Já, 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 Eu comecei a fazer inglês desde meus 13 anos. Falei. Quero perceber em que momento é que tu desististe de traduzir com o duro. Eu dançava. Eu dançava com o Vadinho. Na altura, eu era muito miúdo, não tinha nem idade sequer para entrar para a banca na altura. Ok, ok. Então. Mas mesmo assim, por dançar muito, tinha o que te pôr? Eu, eu, nós, na altura, dançávamos no n, aqui no final da ilha e depois éramos obrigados a vir a pé, às vezes, se tocar carro até a banca e depois de 18 horas já entrava tá okay, okay. Foi aí que o Walter Ananás, quem me põe na indústria pela primeira vez, foi o Walter Ananás. Uau. O Walter Ananás vem-nos a dançar com os e diz ao vadio que era o nosso mentor: eu quero esse menino, o magrinho e o escurinho, quero o Chico Maia dos três. Ok! Ok! Yeah. Yeah. foi assim que eu fui introduzido a, no, a, no, a, entretenimento. A, no entretenimento, depois comecei no a dançar. com o, Walter, o grande acordo. E na altura, não, naquela altura ele, o O2 já era, se Big. quiser o 2 quer dizer que já tinha arrebentado com Esquece. o sex Love. Yeah. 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 E, e foi exatamente na transição do end sex Love para o ah, O2. O2. Yeah. Então foi aí que eu comecei, eu conheci a indústria muito cedo, nice. muito cedo. Nice. Há, há pessoas que pensam que eu já tenho 40 anos, <laughs> eu não estou muito tempo nisso, mas eu era puto. Yeah. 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 Então, nessa, nessa senda. Uh, o Walter e pronto, introduziu nos depois aí fui, fomos conhecendo a Bruna Tatiana, fomos conhecendo os, o SSP e por aí fora. Porque entretanto nem todos eles, apesar de já serem, ainda estavam... Então todos estavam... Ah, portanto, tu estavas mesmo no momento, na origem, tá, pronto. No, pronto. ok? E nessa altura, e nessa altura, como dançarino, pronto, fiz, dancei para esses números grupos, né, blá, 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 até chegar ao ponto de eu dançar para o SSP. Okay. O SSP, na altura, era só o SSP na transição. Também sou no momento das, tra sou das transições. <laughs> uh, era o SSP sem o... Sem, sem o Paul G e o Kudi. Ok, ok. Yeah. O Kota Big vem ter conosco. E depois, quando eu começo a, a querer mostrar os meus sinais de rapper, okay. eu mostro o Jeff, não o mostro o Big. Que, yeah, que era o que era o Jeff. Era o Jeff. Jeff. Uma dia, yeah. Então, eu saía todos os dias do prenda até a Coreia para assistir o cota, o cota Jeff a cantar a fazer a cena dele de na altura com quem estava no pico era aquele grupo os VIP, ok, yeah. Yeah. então eu ficava sempre nunca, eu, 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 eu paciência, eu, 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 eu vivo de paciência, aí ficava lá assistir até chegou uma altura em que os calibrados pediram o cota Big para fazer uma participação e o Big estava assim a pensar quem ia fazer um verso top e por aí fora. E diz ao Jeff, o Jeff, oh, esses putos querem cantar comigo, não sei o quê. Foi o Jeff que diz ao Big, está vendo se nosso dançarino aqui? Esse, esse é mau! É, mas isso é no tempo do Big Show? De, eu fiz parte do Big Show. Ok, ok. Eu fiz parte do Big Show. Okay. Pronto. Então... Um, Ficou pela boca, por aí fora, para ah, ser maluco. Mas já, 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 já ficaste, a, já ficaste uh, com uma marca em cima. Mesmo que não tenha acontecido nada, pelo menos já sabiam um, o Big já sabia que tu existias. Não, o, Big, o Big, nessa altura, como eu disse, oh, não sabe nada, não sei o não sei o E foi exatamente numa altura, como eu dançava para eles, foi numa altura que nós viemos do Brasil. Graças a esses cotas, já conhecia o mundo muito nice, cedo. É, nice. yeah, então... Uh, vindo viemos do Brasil nos deram uma porrada no Brasil de break dance okay. eu disse a mim mesmo eu nunca mais vou dançar na minha vida <laughs> a okay. todos, então, <laughs> até hoje nunca mais dancei. então até hoje está falando sério eu disse chico mais chico mais eu quando voltar para Angola esquece bro eu não danço mais visto cenas sérias né sérias que são sérias, são muito sérias. e depois nessa transição o Jeff quando diz ao Big que eu sabia compor eles ele, ele testam tá bom vai então fazer oh. Vocês contam a brigar comigo. Mas vocês lembram dessa música? Yeah, o Mamma tá no A swing do chá. O verso do Big o que fiz. OK. Yeah. Ele foi o primeiro a escrever esse verso. Nice. Yeah. So, eu fiz é aquilo de... em 15 minutos. Porra. Eu tinha tanto, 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 tanto. Tanta fome. Tanta, fome, tanta vontade. Tanto que eu cheguei à casa tremendo, na altura não havia nem telefone, nem nada. Eu não tinha tinha telefone em casa. Eu disse, meu irmão, como é que o Cota Big me deu uma oportunidade? Um irmão mais novo e eu. O meu irmão começou: Ei, você tem que falar assim, eu sou o Big do Chai, o Big do Flow. Eu disse: ah, Porra, Essa calma. é a frase. É mesmo isso. É a mesma. Quem disse isso foi o meu irmão mais novo. Eu Eu pego nessa frase e disse: meu irmão, ouve, vai já, vai é já. Mentira. Então fiz aquilo, fui logo ter com o Cota Big, na altura o Cota Big vivia um, no Mauculusso, frente ao lado da Sagrada Família. Fui a correr, fiquei embaixo do prédio à espera dele mostrar. Ele disse: Não, você não fez isso. Eu isso eu fiz. E faço mais. Falou, faz mais. Tá bom, escreve também mais esse. Oh, cota <laughs> <laughs> Então, foi assim. Depois, depois ele disse... Foi Você... assim que o Big se transformou e em eu... visionário. Não, conta Big é visionário muito tempo. Pai grande. Foi aí que depois ele deu uma inúmeras oportunidades. Um, eu disse, conta Big, eu vou romper todos os MCs da tua rádio aí. Essa tua rádio aí. Ele disse, ah, é? Tá bom. Eu, na altura, o que dominava a rádio. Yeah, yeah, yeah. E, e eu, eu fui sem isso assim, foi aí, só fui, cheguei, comecei a romper os, os, os dreads na porta, seis burros, mataram tá <lá> dentro da casa. Ele parece muito boqueiro. Então o que acontece? Eu tinha muita fome, <laughs> tinha muita vontade. Então fiz o freestyle, também rompi uns os tantos, mas depois não consegui dar sequência, porque como eu dançava, com a SSP, o SSP já tinha uma torneira enorme, já saíam de toda hora. Né? Então tive que bazar, mandei o meu puto e fazer representar uma para uma porrada. <laughs> Do MC que chamava se que, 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 que chaca, que, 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 que saca, you know, yeah, yeah, que saca, põe uma porrada, que saca, pronto. Eu disse, também já não estava na altura. Então, foi aí, foi aí que o Couto Big dá-nos dá uma oportunidade, por eu ter feito as letras das participações dele nos do, Calibrados, ele diz, olha, então, eu vou assinar esse puto. Uau. Foi assim que a ele se forma. Ok. É, foi assim que a six se forma. E o JD? Onde é que surge nisso? O JD já era o amigo nosso, mais propriamente meu, por causa do Walter. Ah, ok. O, o, o JD é. sempre foi muito amigo do Walter e do Nicole. Ok. Então, nós sempre tivemos, sempre tivemos nos mesmos. Nos mesmos. Então, o que eu digo, eu disse ao cota, cota Big, já que estamos a formar uma label, temos que puxar gajos fortes. Eu acho que o JD na área dele é muito bom. Não sei aconteceu, chama lá o gajo, chamamos o quê. Ele falou, embora. Depois chamamos de o nós formamos a b 26 Ok, yeah. ok. Nice, assim. nice, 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 nice. Foi grátis, senão vamos passar Pô, aqui do horário, mano. Não. Ganhas dinheiro com mais alguma coisa sem ser a música. E eu pergunto isso porque porque eu acredito que a música é que te levou para tudo o resto. Yeah. Então, a, a, então eu considero que a roupa, a moda, ainda que te dê combo, é pela música. Eu já sei, sim, eu já sei. Então a minha pergunta é: tu exclusivamente vives eu da vivo música? Inteiramente da música. E isso foi uma aposta que eu fiz com a minha mãe. Na altura eu tava, terminei a faculdade, eu terminei o curso de administração pública no, no, no E-mail, então fui fazer psicologia. Disse a minha mãe, mãe, isso, isso não é meu, porque eu queria fazer medicina. Ok. Eu queria seguir medicina. E na altura não porque havia. Porque a tua mãe. Porque a minha mãe é médica. <coughs> Imagina, eu, eu cresci numa casa, no Prenda, onde todos os dias eu tinha que acordar às quatro e meia, cinco da manhã, porque as nossas camas viravam um maca para os pacientes. Ok. Então isso é uma coisa. As, minha irmã, as minhas duas irmãs mais velhas são, são médicas. médicas. Então, é. então isso Então é tu coisa. também creschestes nesse cenário. Yeah. Então não não havia vaga no IMS na altura e eu fiquei frustrado. Eu disse, ó, oh, não estou a fazer o que eu quero. Então vou fazer o que eu... O, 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 o. eu disse a <laughs> minha mãe, disse, não você, gente, você é inteligente, você nasceu para... você vai ser você que vai nos chafar a família, você que vai mudar a família. Eu Disse mãe, não eu vou mudar a família mal, com rap. <risos> <risos> yeah, vou mudar a família com rap. Então e essa disputa, porque eu e a minha mãe sempre fomos muito ligados, muito demais mesmo. A minha mãe é minha deusa, é o meu mundo, é a minha vida. Sofro todos os dias ainda hoje, chorei por causa dela. Então... Foi exatamente essa dúvida, essa, esse ponto de interrogação, que me fez ser o que eu sou romper, hoje. Romper. Yeah. Tem água se quiser, bro. Eu acho que eu preciso de saber em que momento é que, porque tu assumiste esse mambo e foi o desafio e foi o um mambo que tu tinhas que provar, a, principalmente a pessoa que era mais importante para ti. E em que isso é quando nós ganhamos bolas e dizemos vou fazer. E em que momento é que tu chegaste e disseste mãe está aqui? Foram muitos momentos, mas... Ok, mas eu, eu preciso só do clique. O primeiro. Foi, foi. Tu pode até ter acontecido antes, mas houve um momento em que tu disseste: Não, agora é outra coisa. Meu primeiro show. O teu meu, primeiro show. No Cine Atlântico. 2012. Ei, che, esgotou aquele maluco é. cheio. A, a tua velha foi? A minha velha vai primeiro na venda. Ok. A minha mãe nunca viu pessoas tatuadas com o meu nome, nem pessoas a desmaiarem. Imagina yes, eu, eu, eu eu A minha vida mudou tragicamente na transição de 2011 para 2012, quando eu vendo o Angola Young Hero, fiz por conta própria. Ok. CD, porque foi quando eu saio da b 26 uh, Saiu da b 26 e depois o Jay. Foi aí que o Jay ficou o meu irmão mais velho, porque o Jay foi o meu maior suporte nessa altura. Disse: Se você saiu da b 26 eu, eu também saí. Assim, okay. ah, sem mais, sem menos. Só para pessoa o nível de cumplicidade que nós temos, né? E nessa altura. Foi muita luta, muito sacrifício, muito sacrifício para poder conceber esse álbum. E eu, quando vendesse esse álbum, eu tive... não, não houve nenhuma comunicação. Ok. Não, não apareceu a mídia, só os cotas da revista musical na altura. <laughs> que foram lá também, porque o esse puto é chato, estás a ver? Ok, ok, sim, yeah, sim. Yeah, foram lá e, em contrapartida, é que eu digo: as coisas, quando tu estás para ser, quando as coisas estão predestinadas a ser, não há não ninguém para. Ninguém yeah. para. Tiago, eu, são histórias que ninguém me contou, por isso eu digo a um stop, porque eu vivi isso na pele. Eu cheguei na Praça da Independência, eu tinha a Praça da Independência abarrotada. O republicano foi obrigado a me assinar. O republicano. <laughs> o republicano sempre foi o nosso cota, toda vez sempre teve conosco aí, porque na altura o artista era, era o Nicola Nanais. Ok. Yeah. Depois, depois do, do, dos outros. O, olhos... o primeiro artista da LS foi o Nicola Foi o Nicola é, uh, Boia? Yeah, no tempo do um Boi, mas muito antes do um Boi, é Vida okay. Mulata. Ok, ok. No tempo okay. de Vida okay. Mulata, yeah. Ok. Então, uh, a mulher do Republicano, que é a minha mãe agora, Tatiana, diz assim, disse assim, eu oh, te disse esse meu é especial. <laughs> diz a ele. Vai só ver, porque o telejornal foi obrigado a ir fazer uma cobertura, porque todo mundo queria saber por que a Praça de estava tão tava... cheia. Ok. Assim, não, não, era, não era tipo um artista de renome. Ah, sim. Yeah, então, só para tu ter visto, só para tu saber, aliás, foram lá ter, Estava a vender mais uma, lembra como se fosse estava a vender mais uma miúda que tinha um álbum, uma criança, que estava a fazer um álbum, uh, um álbum de música Infan infantil. Infantil. Yeah. éramos dois. Não era Mas nem labor. Cheio, não, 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 era mesmo uma miúda. estava mesmo, <laughs> mesmo cheio, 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 cheio. Depois, os meus fãs têm uma particularidade. Ou oh, vestem-se como eu. Você, você, olha, você olha, você consegue perceber que aquele que é o fã do queijo distância. <laughs> ok, ok. Na altura, eu estava, era na altura que eu usava skinny jeans, as calças coloridas, mochilas nas costas. Então, era, era um avalanche de pessoas com o meu protótipo, estás a ver? Ok, ok. E, yeah. Então, o ah, teu Jornal foi lá fazer a cobertura, mas queremos saber quem está a fazer essa confusão. E era eu a fazer e, essa confusão. E nessa altura, tu eras uma mistura de, e corrija-me se eu estiver errado. Sim. Lil Wayne com Alan Iverson? Era Lil Wayne, Alan Iverson e Joe Santana. Porque tu usavas uma cena aqui, yeah. tu tinha bué de cena yeah, já, yeah. né? Mosaic, esse é o Mosaicons. <laughs> tipo, Joe Santana, que por causa do, do, do Drip, né? O Lil Wayne, que era já todo, todo o universo. Depois o Alan Iverson, porque o Alan Iverson, é para mim, best of the best. Sabe? Nice, yeah. nice, nice. E, nice. Nesse, e só para tu teres noção, este álbum, e isso é para dizer para todas as pessoas que estão a assistir lá a casa, aqui também. Quando tu acreditas, tanto tu sabes o que tu és. Uh, o momento mais trágico foi quando eu disse que já não queria continuar na b 6. Automaticamente tive o, o, o apoio uh, incondicional do Jay. A minha mãe disse: filho, vai, a estrada é que tu queres, nothing. porque eu era o tipo de. Uh, a minha mãe sempre foi o meu carregador, então, tipo. Eu posso ter problema com o universo, mas também a velha. Se velha tá eu for ter com a velha, a velha me diz vai, I'm good, yeah, yeah, é. disse vai. E eu fiz aquilo, aquele álbum mudou a minha vida, comprei o meu primeiro apartamento num condomínio, comprei um carro de luxo, Top. tudo no mesmo ano, com é conceder que todo mundo dizia que não é possível. É, yeah, eu gosto, identifico bastante porque eu, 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 eu costumo dizer que desde o momento em que eu consegui discutir com o meu pai, o meu pai é a pessoa mais importante para mim, o meu pai e é minha mãe. Se eu consigo falar com esse we e esse Wi me entende, pode chamar o Papa, Braga. Yeah. Sandinga, não quer saber. Eu, eu tô... Se esse I se ele está a entender o que eu estou a falar, então é pá, yeah. então eu, eu consigo perceber muito bem isso. Depois disto tudo, vamos para a atualidade. O panorama musical atualmente, agrada-te? É, yeah, porque também sou uma mais-valia para o panorama. Não, tirando tu <risos> <risos> não estava não a falar, tu estás a perceber na perspectiva. Eu compõe para outros artistas, até, até os okay. dias de hoje. Sim, sim, sim. Não, mas uh, eu queria saber, portanto, a música uh, evoluiu. Bastante. Atualmente o que está a produzir agrada-te. Agrada-me, agrada-me. Eu sou o tipo de pessoa que penso assim, Tiago. Eu nunca irei à esta pública dizer que o fulano Beltrano é podre. Ok. Não faz parte da minha educação. Ok. Então, mais, é, claro, vai haver sempre pessoas que não vão estar a, fazer as, não vão estar a conceber como se deve, porque uh -huh. nós vivemos aqui numa mistura de, de conflitos em termos psíquicos ver? Tá? Tipo, muita gente não entende como, como dar valor. Não temos muitos bons apreciadores da arte yeah. no seu contexto a geral. Crítica. A crítica é enorme, mas mesmo assim, eu acho que nós somos um povo abençoado culturalmente, nós somos um, diferenciados. Eu acho que se nós falássemos inglês, em África, nós é seríamos o, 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 os o melhores, okay. melhor que a Nigéria. Hum, e, e, e só não vamos mais longe, exatamente por essas limitações, que foi o um estudo de viabilidade que eu também já fiz, e cheguei a essa conclusão, porque o nosso linguajar dá-nos alguns limites, depois também a injeção por parte de quem, quem deve injetar, para que nós catapultemos para outro nível. Ok. Uh, nem é cedo nem é tarde. Tu recebeste um carinho recentemente do Yuri da Cunha. Lembras-te da campanha que ele foi alvo uh, recentemente, foi o ano passado, em que diziam que ele consumia drogas e estava doente e cenas? Como é que tu classificas o estado cultural? E é aqui que eu, a pergunta era nesse sentido. Portanto, a nível de crítica, intelectualidade e as próprias instituições que servem para apoiar. Uh, e a própria mentalidade do consumo artístico. Portanto, como é que tu vês um artista como o Yuri a ser alvo desse tipo de críticas por um público que nem sempre tem todos os ângulos, toda a verdade e nós todos não tivemos toda a educação? Eu sempre digo que a verdade é subjetiva e é vista em três perspectivas. Tem a verdade tem a verdade dele, a verdade do outro e a verdade, nesse caso, né? Ok. Então, eu próprio também já fui durante muito tempo, se calhar quem diga que eu ainda consumo álcool, uh -huh. drogas, álcool, álcool de drogas. Hoje, por exemplo, hoje não bebo. Ok. Mas já bebi... E, e eu, eu sempre fui conotado como uma pessoa que, que usa, usa, usa drogas, usa coisas parecidas. Então, e nós estamos aqui exatamente a aceitar esse tipo de plataforma para desmistificar essa consciência, porque se nós não começamos a abrir essas cortinas, as pessoas nunca terão noção. Exatamente. Okay? E eu acho que é o Cota Yuri. O angolano tem memória curta. É uma coisa que me entristece: pois. é um mestre da música nacional. É, é um astro da música angolana. Dependentemente, eu acho que se o Cota tiver a passar uma necessidade, às vezes tu vais tipo, ah, não, ele podia estar a passar uma situação, o Cota tempos perdeu a mulher, uh, teve a passar por um momento de depressão, as pessoas não consegue olhar para a perspectiva que a depressão é uma doença crónica que pode ser prejudicial a 100% da pessoa. E que, Quer dizer, se tu emagreces tem que ser droga, se tu emagreces tem que ser porque eu tenho HIV ou something like that. Eu acho que essa, essa mentalidade de doentia tem que desaparecer e nós temos esse papel preponderante de que vimos aqui e começamos a expor esses outros lados e perceberem que nós temos que, se nós não valorizamos o que é nosso, como é que o nosso chegará lá? É boa, é boa, é boa. Por que é que o futebol feminino demorou tanto tempo a aparecer? Olha, uh, eu não gosto de comentar sobre coisas que desconheço, não sou muito ligado a futebol. Uh, mesmo do masculino, também não? Não, é? não, não comes muito futebol? Não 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 não. Não, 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 não sou muito ligado a futebol. Conheço vagamente assim <coughs> os astros do futebol, mas não, sou, mas, não, não mas, mas consigo também fazer uma um, um, uma apreciação de que podíamos também fazer mais. Eu acho que mesmo eu também hoje já tenho ideias de contribuir diretamente naquilo que é um input para o crescimento do, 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 do merchandise. Desportivo. Ok. É, okay. Tenho estado a pensar seriamente nisso porque já, cheguei a, já chegou àquela fase que eu acho que usar jerseys dos de, de Milwaukee, do Atlanta, não faz sentido quando tenho o primeiro de agosto, tenho o de agosto, uh, tem o Petro por aí fora. Mas nós não. Eu percebo e acho que faz todo sentido, mas uh, é mais fácil tu ir a uma loja e encontrar. Porquê? que é mais fácil encontrar uma. Porque, porque as pessoas não olham nisso como um income e nesse caso as pessoas são os donos das lojas os, não digo os, os, os eu começo logo a falar na perspectiva da própria federação ok começamos já ali da okay. própria federação porque tu tens que olhar... por exemplo quando quando o Messi saiu agora do... e olha que eu sou leigo na matéria mas o Messi Barça. saiu do Barça vai para o PSG uhum. só de merchandise quando yeah. é que ele yeah. rendeu yeah. ok eu tenho um amor para o Cipriano eu tenho um amor pelo o Carlos Moraes, tenho um amor por coisas que eu acho que são craques e se quiseres do, comprar as eu não tenho acesso a isso e depois eu e que eu, como mas eu tenho depois, Yeah, e também, como tenho essa consciência de que eu tenho uma representação uh, fashion, uh, faria sentido. E, e eu, é um diferencial muito meu, eu acredito que eu consigo contribuir de forma positiva. E agora que falas nisso, inclusivamente, porque que não uh, haver designers nacionais a fazerem determinadas coisas nas t-shirts? Uhum. Das, do, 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 de ou todo futebol, não é? Tipo, yeah, tá bom que a, a Puma é que patrocina, mas se alguém aparecer com um mambo fixe, a Puma vai patrocinar por cima é, daquele mambo, é, né é? Então, tá nesse sentido, não né? é? Esse o meu objetivo, o meu objetivo é poder uh, contribuir diretamente. Eu quero poder sentar, há tempos até estive a falar com os amigos e, e, e aconselhar-me a ir falar com o Carlos Moraes yeah. e sentar com o Carlos e dizer, Carlos, eu tenho perspectivas nice e eu consigo fazer isso virar fashion. Ok. Tá tipo, yeah. Não é tipo tu olhares na perspectiva é tipo eu, eu, um jersey de, de, de desporto que sou para jogar, não. E você quer ir para a festa, queres ir para um sítio, usar aquilo e fazer festa. Eu acho que tem alguma coisa a dar quanto a esse aspecto e quero muito contribuir. Boa, boa, boa. Por que o futebol feminino demorou tanto tempo a aparecer? Foi muito difícil convencer 11 mulheres a vestirem a mesma roupa. Pau! <laughs> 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 yeah. Melhor álbum sem ser o teu que já ouviste na banda? O top 3 de álbuns? Não quero falar de músicas, quero mesmo falar de álbuns que é para o pessoal também ter a noção da diferença. Olha, vai parecer suspeito. Ok. Mas uh, o álbum da Ana Joyce, o último álbum. O atual? O atual okay. é o melhor álbum que, no contexto melódico, semântica musical, no contexto de composição. Porque ela é uma artista muito virada ao romantismo e, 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 ao mesmo tempo, parece que ela tem uns parênteses com o feminismo também. Então, todo esse conjunto, apraz-me dizer que yeah, é o melhor em termos de qualidade sonora, em termos de entrega, em termos de autoprodução, quer dizer, os beats, tudo. E eu tive envolvido diretamente no projeto, yeah. talvez seja por isso. Ok, dá-me só mais dois. Uh, gosto muito do Todd Smed. Totti? Yeah. okay. Acho que a, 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 a conception dele é, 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 é acima da média. Ok. Gostava, eu digo sempre: os, os meus top 10 artistas maiores do país, as pessoas não conhecem. Okay. Mas estão aqui. <laughs> <laughs> yeah, e gosto da conception do pai grande poeta também. Nice, nice, nice. Boa. Tens um Parece que não ouço, não é? <laughs> não, não, sabes que, eu acho que, se queres que eu te diga, principalmente porque tu tens acesso a música tão comercial todos os dias, yeah. uh, ouvir-te falar do Pai Grande surpreende, pela positiva, porque aquele homem, tipo, esquece, esquece, yeah. negas eletricistas que fazem som com telemóvel, é outra esquece, cena mesmo, é outra cena. Level, yeah. Yeah. mas uh, tens um posicionamento político ou defendes as cores da LS? não, eu não defendo cores porque eu tenho um lado muito religioso que não me permite entrar para esse campo Ok eu cresci como estimado de Jeová durante muito tempo, hoje estou a frequentar uma igreja pentecostal então não, não opino contra esses aspectos eu tenho dúvida só se eu te perguntar o que é que achas sobre não haver autarquias é, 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 está dentro desse cenário ou já no, tens... na minha semântica teológica não me permite sequer dizer porque é contra os meus princípios ok, ok uh... 2 milhões de views da música no Low, não sei se já sabes. Bateu 2 milhões e. Yeah, uh, sim, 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 já? Yeah, sim, sim, sim. Ok. Uh, tu já tinhas atingido esses números com outra música? Não não, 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 não. Foi a primeira vez que eu atingi 2 milhões. Eu venho de uma era que o YouTube nem existia. Yeah. <laughs> uh, não, mas eu depois fui ver outras músicas yeah. e tem cenas de um milhão assim. Tipo, yeah, então, yeah. eu como vi 2 milhões e. Pouco, yeah. deduzir que também tivesse ido uh, recentemente. Yeah. Uh, uh, a pergunta é: tens noção de quanto é que o YouTube paga ou não és tu que geres a tua página? Não, tenho noção. Tens noção. Não sou eu que estou a gerir a página, porque faço parte de uma produtora, mas tenho noção. Ok, ok. Uh, vale a pena? O streaming? Sim. Porque, entretanto, ainda tu és o tempo do álbum, não é? Tu és é. Do tempo do álbum. Não, claramente que nós estamos a andar a passos largos para, para, para que um, a música digital tenha, cinco vezes mais força do que a música, a música um, analógica, nesse caso. Sim. Mas, em contrapartida, ainda nós temos muitos... muitos, muitos entraves. Entraves, em, em, por causa da fibra ótica e, e por causa também dos nossos seguidores que são passivos ainda. Então, temos muito ainda a percorrer, mas acredito que somos, a globalização em si vai nos... Arrastar ah, tá, é para aí, não temos outra opção. É, yeah, é. Yeah. Uh, finalmente, luta pela fama. Estás a ver o, o que começou? Não, não, não. Não viste nada? Não, nah, nah. uh, O que é que te faria, porque eu sei que em princípio não participarias, mas yeah. o que é que te faria participar num concurso desses? Tipo, 2 milhões de dólares? Eu, eu curti a perceber... Não, Ok, dinheiro nenhum te faria participar, não, não sabe disso. Não, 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 eu, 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 eu não sou movido por essas coisas. Ok. Yeah. Mesmo sem desprimor a quem eu gosto, a quem eu faço, respeito eu o acho respeito, que, yeah. que nós temos que respeitar as nossas diferenças e não é algo que, um, que, que me chite. ver Tipo, um, um, não sou de chegar em casa a ver tipo Big Brother, se não. Ok. Nice. Yeah. Eu gosto de smart things. Nice. <laughs> Cage. Yeah. muito obrigado podes obrigado não everyone. muito obrigado mesmo uh, eu, eu, eu já tinha uh, eu já quero fazer-se mal uma boa de tempo, mas eu acho que era mesmo isso acho que era preciso uh, amadurecer e chegar a um certo ponto em que interessava yeah. interessava uh, deixa-me dizer-te que o que o Yuri disse eu estou completamente de acordo acho que tu tipo tu desmontas. Eu não preciso de gostar do que tu vestes, mas eu tenho que reconhecer que a forma como tu te apresentas é, para mim, é estrondosa. Eu é curto bué. Exato. Eu não era capaz de vestir metade das ah. cenas, mas eu acho que é isso que me faz ainda admirar mais. Porque, yeah. porra, está fixe. Eu vou eu, pôr... <laughs> porque, porque eu ia te entrevistar hoje, eu pus o meu melhor fato, Dredd. E eu, quando te vi entrar, eu disse: Porra, eu devia vir nuca, não, não faz diferença. Nah, não, não, até fizemos match, ah, né? não, não mas, <laughs> mas, ou seja, há, há de facto, uh, na minha perspectiva, há de facto em ti um mambo único. Estás a ver? A forma como tu abordas a, a indústria. Portanto, eu, eu, honestamente, não considero que existe indústria. Porque nós estamos muito também, perto também também, também, também só. Mas, eu, mas eu gosto muito da forma como tu uh, assumiste esse lifestyle. Essa é a pessoa que tu és. Yeah. E então, bro, muito obrigado. Obrigado E a continuação teatro. de muito, mas muito boa sorte. Obrigado a eu também por, por tudo. Eu sei que nós temos perguntas hipotéticamente. Temos perguntas para o Cage. Temos, não é? Por favor. Boa noite, Cage. Boa noite, Mãe. Boa noite. Yeah. Uh, tenho duas perguntas. Primeiro é sobre um, se aceitaria uh, uma proposta tipo do Reptile <laughs> em gravar o 2.1 em 2022. <laughs> okay. That's crazy! Yeah. E um, se já surfaste nas ondas do drill, do subgênero drill. Yeah, vou começar pela última. Yeah. Porque a primeira é mais spicy, né? é? <laughs> <Okay. laughs> yeah. yeah. Não, claro, o, drill, o próximo single do projeto. Eu estou a fazer um projeto com a Elizabeth Ventura, que agora é minha noiva, né? todo mundo já sabe. o uh, nosso próximo single é um drill hard, really hard. Nice. Yeah. E, e, e da forma, o lado cinematográfico que eu e que eu gostava de fazer muito mais ainda, consegui introduzir nesse vídeo que vai ser quase uma curta-metragem. Wow. Yeah. Uau! Um, e quanto ao Reptile? Hoje. Eu e o Reptile, eu acho que não sei se encaixávamos porque os tempos mudaram, as ondas mudaram mas a partida não há hard feeling, estás a ver? Porque fomos amigos, eu, eu, eu dou valor a outras coisas, só para tu teres noção, uh, independentemente de ficar anos sem falar com ele, quando eu soube que o pai dele foi assim, eu liguei para ele. Esse é o que é estás a ver? E ele ficou tipo todo perplexo, tipo esse nigga está mal ligado, yeah bro, porque eu sei a representação do teu pai na tua vida. Então, isso não mistura as nossas coisas. Independentemente das nossas diferenças, não deixamos, somos iguais, tá e eu E se ouvir amanhã e, e a malta tiver que fazer something juntos, fazer música, eu falo, íamos de forma muito, Do meu lado, so good. Só quero andar, tá se bem com a Live tá vendo? Depois movie. Jesus. Pau. quando amadurecem outro mambo, velho, <laughs> Por causa dessa questão, eu, eu, eu gostaria de saber uma coisa. Algum featuring que tu ainda não fizeste, mas queres muito fazer? Há alguém com quem tu... Pode até ser uma experiência, né? Mas há alguém com quem tu querias cantar ou, ou produzir apenas, seja o que for, que ainda não foi feito, mas que é alguém que há bué de tempo que... Olha, se calhar, se calhar os cotas, estás a ver? Yeah. Talvez da... eu gostava de trabalhar com o Cota Felipe. Tive agora a, a, no, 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 a oportunidade de falar com o Cota Horas no, no set do show da Ana Joyce que eu estava a dirigir. E eu acho que o Cota é portador de uma dimensão musical muito grande. Tá yeah. então, e eu gosto desses desafios. Mas uh, gostava de trabalhar com ele. Ele é da tua onda, ele também gosta de pôr o inglês. Yeah, yeah, Cota, e ali é muito hard. Naquele nível. esquece. Yeah. Yeah, talvez o Cota Felipe, Mucanga, mas. Sem, mas não, não trabalhei ainda com, diretamente assim com o Damasio, não trabalhei diretamente com, com mais quem. Talvez só o Damasio, o resto okay. já fiz com Yuri, já, já, já fiz com a indústria. Oh, oh, os meus 17, anos, já, tinha, já 17 já tinha gravado com a Yola Smith. É. <laughs> já tinha acabado. Isso aqui está a subir letra. Tira só mais uma dúvida. Precisamente por causa do que estávamos a falar um bocado uh, da nossa falta de... Intelectualidade artística. Hum. Recentemente, quando a Ana lançou, veio a conversa da comparação entre a Ana e a Iola Semedo, e principalmente a Iola Araújo. No teu caso, achas que sequer faz sentido, ou é precisamente por causa da nossa falta de, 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 de cultura que nós fazemos esse então, esse cenário? Talvez seja para a tua segunda opção, porque é. uh, eu acho que são artistas enormes. Uh, com talentos diferenciados, desde o timbre, uh, desde o ti do, do nível de, de, de escrita, uh, no nível de, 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 de dimensão até musical, uh, num, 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 não, se, não acredito que sejam coisas que se comparem. Eu, e, e eu já trabalhei com a Iola, já trabalhei com a Iola Araújo, com as duas Iolas e trabalho agora com a Ana Joyce. Eu acho, eu acho que há espaço para todas elas e não há nada que se comparar. São momentos completamente diferentes. Não acredito que Uh, a, a, a mesma força existem coisas que a Ana vai viver agora cá, e ela já viveu isso há muito Exatamente. tempo, então não há nada que se compare. São transições, são momentos completamente diferentes. de momento da Ana é efêmero, é único. Isso, há coisas que não se, ela tem que. Todos nós já passamos por algum momento como este, só com os mais do que os outros. Eu tempo. acho que nós temos que aprender a respeitar e, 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 e olhar para aí como uma inspiração, porque eu acho que o, as coisas que a Ana, Ana tem dar a fazer. Mesmo eu que trabalho com ela dia e noite, inspira dia e noite, inspira-me, ela tem um nível de composição terrível. A é, Ana é, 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 é homem. É, a, ela rapa, é né? E a Ana é homem. Tipo, nós quando entramos para o bufo, normalmente tu, tu, tu dizes assim, isso nah, aqui vai aprender umas aulas hoje. Mas não, agora não aprendes nada. É a <laughs> yeah. Escreve boas. Escreve, ela escreve, ela toca, ela canta, yeah. tem uma sensibilidade musical enorme e depois do um momento mesmo dela, aí ela já teve, aí ela a já teve, todos já tiveram o um momento. Top. Senhoras e senhores, good Peace. Cool.